Sta determinato a licansare! Avvenci firmi! Droide de reconhecimento imperial nas redondezas! Está ativo. Siga adiante. Precisamos chegar até ela antes dos imperiais. Preparem-se! Preparem-se para os caça-stai que se aproximam! De fuga.
Capturamos a cápsula de fuga. Thank you.
excelente trabalho! Mas há mais imperiais a caminho! Posições de defesa! Eles estão se aproximando de novo! Cápsula aterrissou. Vá até o local e a capture. O inimigo está na sua zona. Reforços imperiais
unidades inimigas se aproximando. Jump Troopers chegando. Cuidado com formações de ataque verticais.